Oi, amiguinhos! Tudo bem com vocês? Pois é, eu sou a Picolete e hoje eu recebi uma missão e eu quero ver se vocês também conseguem fazer isso junto comigo. Você sabe o que quer dizer honestidade? Honestidade, ó. Honestidade. Olha só, 5 sílabas. Sabe o que isso me lembrou? Que tem um comercial que faz assim, ó. Pirajuba. Também tem 5 sílabas. Mas voltando aqui ao assunto, o que é honestidade? Honestidade é sempre dizer a verdade, não importa o que. É ser digno de confiança e lealdade. Sabia disso? E para ser um momento prático, eu vou fazer uma situação para você para ver se acontece com você também ou já aconteceu com alguém aí na sua casa. Presta atenção. Produção, traz aquele livro aqui para mim que eu preciso ler. Traz aqui. Obrigado, produção. Olha só, tarari, tarará. Eu vou ler. Gente, olha só o que eu achei aqui dentro do meu livro. 50 reais. Ai, eu vou poder comprar isso, vou poder comprar aquilo. Ai, que legal, gente. Será que a produção estava sabendo? Ela queria fazer uma surpresa para mim? Ai, gente do céu. É tão bom quando a gente encontra um dinheiro assim, né? Mas antes disso, será que eu tô fazendo a coisa certa? Honestidade é você perguntar para a pessoa se ela realmente estava te dando ou perdeu alguma coisa. O certo é a gente devolver, porque isso aqui não pertence a mim. Isso aqui pertence à produção, porque foi ela que me emprestou o livro. Então, a coisa certa a se fazer é chamar a produção e perguntar para ela, não é verdade? A gente não pode ficar com coisas que não são nossas, tá bom? Então, olha lá. Produção! Olha só, você me deu aqui 50 reais, é seu, né? Então, ó, tô te devolvendo. Valeu! Tchau! Gente, honestidade é sempre falar a verdade e sempre buscar a coisa certa. Sabe que neste meu livro aqui tem uma palavra que diz assim, olha só. Quem é correto nunca fracassará e será lembrado para sempre. Feliz é aquele que tem pena dos outros e empresta generosamente. E quem dirige os seus negócios com honestidade. Então fica a dica, hein? Nunca fique com coisas que não são suas e sempre fale a verdade, tá bom? Um beijo, tchau!